Yo, e aí, bros e brositas, beleza? Aqui é o Kaizito e sejam muito bem-vindos a mais uma aventura de 7 Days to Die. Brosada, coloquei bastante coisa aqui, vocês estão vendo aí no dia 10, já passou, acho que foi dois dias, desde o último episódio. Coloquei muita coisa pra trabalhar aqui, cara, fazendo muito cimento. Coloquei ferro pra derreter aqui, materiais pra fazer revestimento de bala, ponta de bala, concreto aqui, tá fazendo bastante. Pólvora, cola, certo? Tô fazendo muita coisa aqui. Isso aqui também, munição, mais munição, muito obrigado. Alguns kits de reparo, mas eu tenho 7 aqui, a gente pode fazer o restante depois. Dei uma ampliada aqui também na nossa plantação. Aqui, ó. Só não plantei as coisas ainda, tá? A gente precisa ampliar das batatas, cara. Bom, mas é o seguinte, pra gente ter um melhor rendimento aqui nas forjas, a gente precisa de bigorna e desse fole avançado aqui, só que eu não consigo craftar nenhum deles. Então a gente precisa de livros, cara. Então a gente vai sair pra explorar hoje, beleza? Já são 4 horas da tarde. Tem alguma crackerbook aqui? Não, eu acho que deve ter, mas eu não marquei, né, cara? A gente vai ter que sair pra explorar e, sei lá, fazer talvez missões. Vamos encontrar essa nova comerciante, que a gente já encontra ela, já faz alguma missão dela lá, beleza? Caraca, é sério? Duas cidades assim coladas uma na outra? Que sorte, mano. Olha isso, brusada. Coladinha, velho. Olha lá como é que vai. Olha lá. Chega assim. Dando boas-vindas a mim mesmo aqui. Tá, vamos lá. Espero que tenha, se tiver alguma livraria aqui, vai ser bom ali, ó. Loja de comida. Que é isso aqui? Não sei. Metalworks. Geralmente aqui tem estantes de livros, cara. Deixa eu dar uma olhada aqui, brusada. Geralmente tem, se não estou enganado, tá? Tá, vamos lá. Bota o marretão grosso na mão aqui. Kit de reparo. Mais ou menos. Não é aqui que tem livrão. Tô confundindo. Não que me lembre, pelo menos, cara. Dá um rolê aqui em cima. Só comidita. Show. Tá. Deixa eu ver se tem roupa aqui. Oh, boa. Deixa eu vir aqui primeiro. Ah, caraca. Não consegue, né? Consegue! Ok. Tá, vamos subir ali. O que é isso aqui? Ah, pensei que isso era estante de livro, cara. Oh. Bom, rapazinho, é bom. Muito bom, dinheiro. Uau, quanto dinheiro, não é mesmo? Não tem estante, medicamento é muito bom. Opa. Well. O que será que tem aqui? Tá. Ok, vamos dar uma olhada aqui. Tem essa parte aqui de cima. Bora ver se tem alguma coisa aqui. E aí, Red Dead? Vem cá, Red Dead. Tchau, Chola. Ok. Bora subir aqui. Eu me enganei, cara. Eu pensei que aqui tinha... Isso aqui. Opa. Eita, velho. Não vou perder tempo aqui não, brusada. Vamos seguir. Ó, temos 7 pontos pra usar aí, cara. Eu upei bastante, brusada. Eu achei uma mina de que tinha todos os minérios, cara. Eu upei pra caramba. Certo, vamos continuar aqui. Never serve. O que seria isso? Esse prédio ali é novo, cara.
Home of the... Ah, Naves Gang Survivors. Vamos entrar pra ver? Dá um rolê aqui, cara. A gente tá precisando encontrar... Esse é o trailer? É o trailer. Caraca, que... eu nunca vi esse lugar não, velho. Tá, vamos entrar aqui no trailer. Eu trouxe alguma coisa? Não, né? Não. Dá uma olhada aqui. Aí a gente vê se ele tem alguma coisa pra vender. Alguma coisa interessante. E a gente vai ler aquele prédio ali da frente, tá? Já pegou uma missão aqui dele. Já vou abrir aqui, ó. Twin. Mas eu não tenho um lockpick, né? Quebra-cimento, não tem problema não. Não chega. Ah! Que droga, velho. A gente só consegue abrir com lockpick ali. Se ele tiver aqui. Selecionar, ganhei só XP mesmo. Tem algum trabalho aí? Buscar. Mato zumbis, suprimentos enterrados. Show. Deixa eu ver se ele tem alguma coisa importante aqui pra gente comprar dele, cara. É, isso aqui é bom, cara. 1600. Criador de elite. Pra não balançar a arma e acertar os alvos em cheio. Ah, usar o zoom consome 15% menos de vigor. Tá, isso parece ser interessante. Mas vamos dar uma olhada em outros aqui. Ok. Tá. Munição. Como é que tá as armas aqui? Brosado, eu vou pegar uma shotgun, cara. Não sei. 3.800... Parecendo ser interessante de comprar, hein? Mas aí pode ser que eu ache uma, cara. Deixa eu dar uma olhada. Sementes primeiro, né? Vai que eu tenho vai que tem semente de batata. Não tem. Vai que tem batata. Também não tem. Tá, vai. Eu vou comprar. Vou comprar a shotgun. Não dá conta de munição isso aqui. 1900. Eu vou comprar aquele livro. Esse daqui, ó. Quanto que tem ainda? 3.900, eu acho que eu posso comprar munição. Vou comprar munição também. Pra gente já levar ela com a gente aqui. Show de bola. Ih, só. Vou dar uma olhada aqui. Meu capacete nível 6, então já te vendo esse aqui, ó. Já compra esse. É, pá de ferro. Já compra. Compra isso aí. Ih, só. Ok, vamos lá, brosada, vamos fazer essa missão. Aliás, vamos dar uma olhada aqui na frente primeiro. O que a gente deveria procurar logo era um crackbook, cara, que eu tô com esperança de ter crackbook aqui, mano. Só atropelando aqui assim, filho. Deixa eu pegar o soco inglês, vocês vão ver um negócio. Tá. Isso aqui é uma escola, né? É. Certo. Escola tem livros. Tá. Vamos entrar aqui. Fanpimps, por favor, usa a lógica, cara. Escola, livros, tá? Por favor, brosada. Por favor, cruzem os dedos. Opa. Será que já tá na hora de aparecer feral, cara? Tchau, tchau. Cara, eu vou focar nos livros, tá, brosada? Opa, ranchzinha. Nível 4. Eu vou focar nos livros. Eu não vou desmontar nada aqui, porque a gente tá com o tempo corrido, tá? Ok, ok. Vamos focar nos livros. Show. Bora, bora, bora nós, bora nós. Opa. Vem, vem, vem. Ora, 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 não é mesmo. Tchau. Obrigado de nada. Livro nada, mochila. Caraca. Vambora. Ok. Tá, outra entrada aqui. Show, livro muito bom, fi. Que é isso? É, fabrique uma modificação de repulsão de atordoamento para cacetetes, atordoantes e faça zumbis voarem
com golpes carregados. É, caceteto não comigo, mas beleza, vai. Cara, se é escola, vai ter uma biblioteca. Em teoria, deveria, né? Estou torcendo pra que tenha. Opa. Vem tranquilo, vem tranquilo. Vem. Vem tranquilo, seu Madruga. Tchau. Oh oh. Vem cá, seu Madruga. Pra morrer. Vem. Vem tranquilo. É, estante ali tem. Olha aí, miserente. Levanta pra cair de novo. Carmou. Caraca, mas não tem nada, velho. Deixa eu ver se vai que tem um cofre aqui, né? Acho que não, mas... Acho que não, mas é sempre bom tentar, não é mesmo? É, isso aqui é bom. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui na bota. Dá sim. Agora o que a gente pode fazer? Reduz o dano de queda. Muito bom, cara. É bom que no desespero a gente pode pular dos prédios. Bora ver livro. Casaco dá pra vender. Livro. É, tá bom. Livro. Mais ou menos. O que é isso aqui? Cozinha? Biblioteca deve estar lá em cima, cara, eu acho. Comidinha. Ok, tem gente aqui? Nope. Opa. Livro. É, tá bom. Esse modificadorzinho aqui é bom, cara. Opa, estantezinha de livro, muito bom ali. Teto caiu, obrigado. Ah, qual é, irmão? Nossa. É, já que tem ponto, né? Vamos colocar aqui, vamos. Só que fica 10% mais rápido. É uma chance pequena de encontrar espólios melhores. Adiciona 5% ao bônus de saco para os recipientes que você mesmo abrir. É, brusada, vamos ter que comprar, né, cara? Percepção. Tem que investir em percepção e me quebra, cara. Opções de reciclagem. Operações de reciclagem. Brosa, já que a gente tem uns pontos aqui, vamos comprar fator de cura, cara. A gente tá precisando, tá? Não sei se eu compro mais outro. Ferimentos críticos curam 60% mais rápido. Ganho 1 de vida a cada 20 segundos com a cura natural. Ali em cima, a autocura não funciona se você estiver sem comida ou água. A gente tem que estar com isso no máximo. É igual Minecraft, que já falei 50 milhões de vezes. Mas eu gosto de repetir porque está sempre chegando gente nova no canal, tá? Eu vou gastar só 2 pontos porque a gente precisa da motona. Aqui, ó. Intelecto nível 6. Beleza, vamos comprar. Já posso comprar a moto? Já posso. Show. Temos 2 pontos, cara. Eu vou colocar em Mestre Cuca, talvez seja uma boa. Tiranossauro sexual, força nível 7. Tá, a gente vai focar em espingarda também, então vamos ampliar, aliás, vamos aumentar isso aqui, né? A gente tem que botar mais 1 ponto pra poder comprar, tiranossauro sexual, o último ponto, tá? Ok. Ok, minha voz deu uma afinada agora, parece que eu virei adolescente. Deixa eu... Meu Deus. É, isso aqui era pra ser uma biblioteca, né? Só acho. Oi? Olha quem tá ali, o safadão. Ah, é. Vem cá. Bala pra tu.
Ha! Ninguém pode com Kaizitio, não é mesmo? Ok, bora ver aqui. Dá livro, gente. Dá livro, livro. Mano do céu, mas tá difícil aqui, hein? Que isso, cara? O que eu mais preciso não tem, mas é brincadeira, viu, bicho? Tá de brincanagem mesmo comigo, né, velho? Ok, vamos subir aqui, bora ver o que nos resta. Vem. E aí, véia? Errou. Ai! Miséria! Acertei na cagada. Opa! Cuida pra não cair. Mano. Calma. Ah! Sai daí, Weasley. Desce, véia. Desce, véia. Zera. Ok. Calmou, né? Tá, acho que o loot tá ali na frente, né? Foi daqui que eu vim, ok. Tá, vamos ver. Eu vou pegar isso aqui, brusada, porque, né? Já viu. Isso aqui a gente não pode deixar, cara. Radiador não pode deixar, tá? Você acha que me engana, não é? Mano do céu, agora, brusada. Era ele mesmo que eu tava esperando, velho. Que satisfação aspira. Agora sim, fi. Ó, se liga. Pugilista 3. Vamos ter que botar a robustez pra 10 aqui, fi. Vamos ter que botar... Nossa, se eu tivesse achado antes, eu tinha gastado os pontos tudo nisso, velho. Mas beleza, de boa. O que importa é que a gente achou, cara. Tô feliz. Vambora. Ok, eu acho que o nosso loot tá por aqui, né? Interessante. Cadê o loot dessa escola, cara? Não tá aqui não, mano. Interessante, velho. Ué? É, pode estar por aqui, né? Não sei se esse teto cai aqui, mas vai dar bom pra mim, não vai? Tá muito estranho isso aqui, velho. Onde que tá o loot disso aqui, velho? Acho que não tem não, hein? Eu nem vi isso. Não tem subsolo não, né? Bom, eu não vou perder muito tempo aqui não, brosada. É melhor a gente procurar alguma cracker book. Que eu acho que deve ter aqui, mano. Olha lá, Vladimir dormindo. Oh, pensei que era uma cracker book aqui, velho. Loja de ferramenta. É, se bem que loja de ferramenta pode ser que tenha... Pode ser que tenha bigorna nessas coisas, né? Talvez valha a pena entrar, cara. Só que, antes da gente entrar, né? Que eu não sou trouxa. Minha casa tá marcada. Tá. Vou botar uma cama aqui. Sou trouxa não, fião. Pronto, bora nós. Vamos entrar aqui. Eu vou deixar uma arma fora, porque se eu morrer eu vou precisar de alguma arma pra me defender aqui, né? Vamos entrar aqui mesmo. Quebrando mesmo, fazendo aqui, ó, barulho. Vem. Só vem, irmão. Zero. Perdi o tempo. Ok. Ah, isso é muito bom.
Cara, me dá um livrinho, velho. Ou da Bigorna, ou do Foley, vai. Faz isso pelo Kaizite, nunca te pedi nada. É. O negócio agora é só conseguir o livro da Broca, cara. Porque eu acho que eu tenho peça suficiente, eu acho. Creio eu, né? Show. Deixa eu pegar esses daqui logo. Fechar aqui. Obrigado. É. Ah, tá. Opa. Ah, tá aberto. Beleza, vamos lá. Aqui geralmente tem uns... Levanta, velho. Aqui geralmente tem uns dois... Opa. Caraca. Ó. Só sequência aqui, fi. Só sequência monstra. Ok, deixa eu fechar isso aqui rapidão. Tá chegando gente aí, velho. Ih, vai ter gente aqui, escondida. Ah, quase. Ok. Pega isso. Tá. Deixa eu pegar as paradas que tem aqui, que aqui tem umas torneiras. Essas torneiras são muito boas. Vamos pegar as águas sujas que vão ter aqui também. Porque aí a gente... É, usa pra fazer cola essas coisas, tá? É, brosado, eu vou só dar uma olhada aqui em cima rapidão. Porque aparentemente... Aqui não tem... O que eu tava achando que teria, não, cara. Carne podre, muito bom. Água suja, muito bom também. Esse aqui tem... Opa! Quantos são? Sai fora. Ok. Carmo. Tá. Roupa. Comida. Sapato. Ou roupa ousada, quem... Opa, munição? Ah, pensei que tem munição aqui. Ok. Opa. Livro. Ah, mano. Ok. Vamos subir. Eu tô sobrecarregado. Oh. Ok. Só vaza, irmão. Eu só quero pegar as caixinhas ali, tá, gente? Só isso que eu quero, beleza? Espero que dê coisa boa pra nós. É, muito bom, sim. Munição, muito bom também. Carmar-se. Show. Ok. Eu poderia ver uma picareta de aço, né, cara? Seria bom pra minerar. Ok. Sobrecarregado aqui, brusada. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Ok, vambora. Onde é que tá minha moto? Eu preciso de Crackerbook, cara. Nossa senhora, mas tá ruim, velho. Vamos seguir, brosada, vamos seguir. Isso é o quê? Um acampamento militar? Ah, é. Opa, mina! Mano, eu pensei que eu tinha passado dentro de uma. É, coisa de militar, eu não vou mexer com isso agora, não. Que vai ter aqueles militares.
Droga. Tá, vamos pegar aqui, ó. Nossa parada aqui. Bora nós. Ok, encontramos aqui, deixa eu só arrumar minha rota de fuga, né? Porque a gente precisa sair daqui. É pegar e vazar. Uh-oh. Mas não veio ninguém? Então tá bom, né? Eu tô escutando passo agora, não sei. Não sei quem é que tá vindo. Ah, é quando eu fecho. Entendi. Você quer assim que... Ai! Ok, Maria! Sai fora. Então vem. Olha aqui, miséria. Então sai. Ah, é! É, dando dibre, é. Ah! Japa, miséria. Então sai daqui. Sai. Ah, qual é? Não! Caraca. Mano, olha o... Nossa senhora, olha o status de efeito que tem ali, cara. Tem mais zumbi aqui, cara. Mano do céu. É... Vamos ver. Fadiga, eu acho que eu tenho vitamina na moto. Deixa eu dar uma olhada. Kit de costura eu também tenho. Toma um desse. Kit de costura, uso um desse. Tem mel? Tem mel. É, beleza. Curamos tudo. Show de bola. Vamos comer agora, cara. Porque o negócio tá ruim, velho. Se bem que eu tenho isso aqui, né? Vamos usar uma parada dessa. Painkiller tem um. Tem bebida? Tem água que a gente bebe. Toma café também. Bora comer mais, que aí libera espaço. Só vaza, irmão. Ok, a gente tem que voltar pro trailer, só que o trailer está fechado. Vamos dar mais um rolê aqui pela cidade. Vamos abrir mais mapa. Caraca, é grande aqui, velho. Vamos vir pra cá. Eu nem marquei o trailer, né? Trailer. Tá, vamos lá, trailer. Que a gente consegue abrir mais, mais mapa aí. Só que tem um Chico aqui, né? Eita. Ah! Dando drible, né, miserento? Batata. Oh, show de bola, cara. Eu tô precisando de batata mesmo, mano. Vem cá, Spider. Tu jura que eu não tô te vendo, né? Mano. Pode vir. Vem cá, Jairus. Só vem. Vem tranquilo, não afoba não. Doeu, não foi? Sai fora. Coisa boa. É, uma perneira, um penquilo e de bastante dinheiro, muito bom. Muito bom, vamos pegar milho aqui, ó, milhinho. Show. Melhor a batata. Oh, tem mirtilo também, cara, que da hora. Pega a batata aqui, ó. Nossa, muito bom, velho. Quantas batatinhas? Ó, oh, caraca, por uma só, não consigo fazer mais um, mais cinco. Mas foi bom. Opa, mais milhos. Muito bom. Vamos pegar mais milho aqui, brusada.
É, cara, tem tudo. Tem Pop and Pills, tem loja de ferramenta. Só não tem o que a gente tá precisando com mais urgência, né? É, brosada, a gente infelizmente não conseguiu achar nenhuma crackerbook. Então vamos só dar uma luteira nessa casa aqui. Tem que Olha só. É, uma pena que eu já tenho. Só falta o outro, cara. É, vamos dar uma olhada nessa casa aqui, vai que a gente encontra alguma coisa interessante aqui, né? Tomara. Bora lá, vamos tentar esse objetivo aqui, brosada. É tipo isso mesmo. Vamos tentar esse objetivo aqui. E já resolver o que é nosso foco aqui, tá? Tem que se ligar pra no piso não cair aqui, né? Liga aí, boa. Olha quem já vem aqui. Sai fora, sai fora. Dá livrinho, livrinho. Livro da faca de caça. Ah, mano, me dá aqueles bolsos, cara. Bolso. Aê! Caraca, que da hora, mano. Descobri esse truque para purificar a água. É aquela água mais bolada, eu acho. Certo, eu já posso fazer. Posso fazer esse daqui, era pra ter feito, cara, já que vacilo, mano. Posso fazer esse e esse daqui, ó. Esse duplo. Quando chegar na base a gente vai fazer isso. Certo, deixa o maluco quebrar aí, tô nem aí. Te vira aí, foi bom a gente ter vindo, cara. Foi muito bom a gente ter vindo, brosada. Bota isso pra cá, ó. Pega radiador, que radiador não pode passar, tá? Olha lá. Sai fora, já sai fora. Sai fora. Sai fora. Sai fora. Obrigado de nada. Espero que não seja a horda que tá vindo ali fora, cara. Tá, deixa eu pegar isso aqui, ó. Tchum. É mais de um que tá vindo aí, hein. Bora nós. Sai, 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 sai. Faca também, muito buenos. Opa. Bros Brositos, se vocês estiverem curtindo a série de 7 Days, não esquece de deixar aquele gostinho, ó. Mod list que isso fortalece demais. A série, o canal e, claro, se inscreve se for novo. Nossa senhora, me pera aí, irmão. Caraca. Ali tu matou nós de vergonha, fi. E aí, Weasley, como é que tu tá, mano? Comida. Quebra aqui, ó. Sai fora, sai fora. Tá, vamos lá. Tem isso aqui também. Tem mais estante, cara. Me dá mais estante, vai. Ó, quem já tá vindo ali. É, a gente tá vendo que agora tá demorando um pouco mais, cara, pra tá upando. Quando eu tava farmando até que era rápido. Aê, fi, até que... Ah, não, você quer o livro, velho. Mas tá bom, tá bom.
Ficaria mais feliz se fosse o livro, mas já tá bom, tá bom. Já é alguma coisa, cara. Mesmo sendo só uma bigorninha, já vai ajudar pra caramba. Tá, vamos lá, vamos continuar aqui. Tem o subsolo ali pra gente dar uma olhada, né? Bora ver, bora ver. Munição, sempre muito bem-vindo. Esse cara vai me dar um susto de surpresa aqui, velho. Ok, ok, ok. Peguei tudo, peguei, peguei, ok. Obrigado de nada. What the hell? Oxi, oxi, oxi. Essa shotgun é boa demais, velho. Bicho é bruta, viu, velho? 15 de sobrecarga. Venham. Ai! Quase! Weasley, tu quer me dar cagaço, miséria? Vem cá, uma comidinha. Cerveja. Calma aí que a gente já vai ali. Opa, opa, opa. Tá. É. Oh, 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 oh. Ah, filha da mãe. Ok. Tudo under controle. Nossa. Ó, você acha que me engana, não é mesmo? Vem, vem, vem. Sai fora. Sai fora. Sai fora. Sai fora. Sai fora. Sai fora. Imagine quando eu tiver com o meu soco em inglês. Eu deveria estar pegando esses cobblestone, né, cara? É, acho que o lootzinho tá ali, né? Vem cá, João. Obrigado de nada. Deixa aqui por via das dúvidas. É, o loot tá todo aqui. Vamos torcer pra que aqui tenha o que a gente tá precisando, brusada. Cruzem os tambores. Cruzem os tambores e que rufem os dedos. Era bom que desmontar essa... Opa! Ah... Era bom que desmontasse isso aqui e desse parte do soco em inglês, cara. Mas não dá, não. Comida... que vai sair daqui, cara? Que vai sair daqui, mano? Ah, velho, que sai, velho, que sai, mano? É, cara, um motor é bom, um par de ferro, tchau, motor a gente leva. Tchau, chola. Nossa senhora. É, só madeira, tchau. Tá. É uma difícil decisão aqui, brosada. Ok, bora ver o que tem aqui. É, bom, bom, bom. Eu não vou conseguir pegar tudo. Quanto custa isso? 10 scrap, 97 scrap, 122 é bom levar. Ok, brosada, a gente limpou aqui o mais ou menos o que deu pra limpar, né, de uma maneira mais objetiva. Mas a gente não conseguiu o que era nosso foco de hoje. Mas beleza, hoje foi muito produtivo. O vídeo vai ficando por aqui, meu muito obrigado se você assistiu do começo ao fim. Eu espero vocês no próximo episódio, não esquece de apoiar o vídeo, valeuzão, até a próxima aí. Falou.